Sejam todos muito bem-vindos ao canal Espiritismo Raiz, o melhor, maior canal espírita do mundo. Eu acho que é o melhor também, né? Modéstia à parte, né? Então, eu acho que é. Essa transmissão está sendo feita, transmitida ao vivo, lá no meu Instagram, Esabag. Então não se esquece de urgentemente começar a me seguir e interagir com a gente. Ah, tem um recado do Anjo da Guarda. É muito legal. Agora, por exemplo, eu estou no hotel, que a moça que trabalha no restaurante é minha inscrita. Ela ligou e começou a falar assim, ó, ela não sabia que era eu, né? Só que ela tinha me reconhecido outro dia. Eu falei assim, sou eu, Eduardo. Ela falou, nossa, qual que é o recado do meu Anjo da Guarda? Muito engraçado. Mas aí é o seguinte, vamos lá, vamos ao que interessa. Não se esqueça de deixar o seu like, de ativar as notificações, tanto no Instagram como no Espiritismo, ou, perdão, no YouTube, né? Não se esqueça da nossa loja da caridade, que tem a consulta de tarô da pupila, que tem o mapa astral da Jane, muito feedback positivo a gente está tendo, que a loja chama violeta.com, e tem cristais, tem caneca para te ajudar na reforma íntima, tem camiseta para te ajudar na reforma íntima, um monte de coisa super maneiro e legal. Até esqueci, devia estar usando essa camisa, né? Mas tudo bem, vamos ao que interessa. Bom, quando a gente fala desse conflito que está ocorrendo na Ucrânia, na Rússia, a gente pensa, claro, na questão das expiações, por que as pessoas estão passando por isso, isso eu já expliquei em outro vídeo. Mas eu queria lembrar vocês que tem uma, quer dizer, queria lembrar não, né? Uma coisa que me perguntaram, quais são as expiações dos soldados, certo? Bom, isso depende muito. Vamos imaginar que você é um jovem russo, tá? Na Rússia as coisas são diferentes. Já conheço a Rússia, fui lá, fiquei um tempo lá, interagi com relativamente bastante pessoas, embora não falasse russo, meu amigo falava, né? A cultura ela é muito diferente. Não é muito, você não tem muitos direitos às coisas, porque a Rússia na realidade vive hoje meio que uma ditadura, né? A Rússia, a China, Cuba, Venezuela, algumas não são tão ditaduras como Coreia do Norte, mas na verdade as pessoas não têm muita opção. Tanto que 700 pessoas foram presas hoje num protesto na Rússia, né? Mas aí voltando, vamos supor que você é um rapaz russo de 17 anos. Desde cedo você é bombardeado com informações mentirosas de campanhas políticas, que são característicos em ditaduras, né? Eles fazem muito isso. Eles pegam campanhas políticas fakes, eles inventam histórias, tanto que o próprio Estados Unidos falou assim, ó, em breve a Rússia vai dizer que os ucranianos atacaram separatistas e vai entrar com força. É isso que eles fazem mesmo. Ou seja, eles inventam histórias, né? Então você está lá sendo bombardeado por informações erradas, você está lá sendo forçado por uma cultura totalmente que não te dá muita opção de escolha, e aí você é, vamos dizer assim, obrigado a se alistar para o exército, e quando começa um combate desse, você é obrigado a ir para o combate. Você não tem a opção de falar, não, eu não quero, né? Até teria, mas é uma questão muito complicada. Aí os caras te dão um treinamento, te dão uma arma e te mandam lá para um combate. Chega lá, você tem um soldado inimigo, que na verdade nem é inimigo, porque coitado do outro soldado, passou por uma situação semelhante, embora o outro soldado está apenas defendendo a terra dele, né? E aí você vai lá e tira a vida desse outro soldado. Aí eu pergunto a vocês, qual você acha que é a expiação correta para uma pessoa assim? Você acha que ele merece ir para um brau? Você acha que ele merece pagar pelas vidas que ele tirou? O que, que você acha? Conta aí embaixo. Antes de eu falar, eu já quero que você escreva. Por que, que eu digo isso? Porque isso é muito relativo. As pessoas perguntam isso, mas isso depende da intenção da pessoa. Se o cara não teve intenção de fazer mal para ninguém, né? Esse filtro está meio estranho, estou com uma cara meio de esbugalhada, meu. Deixa eu colocar o meu filtro. Ou outro filtro aqui, porque tá meio ruim. Eita, nossa. Cheio de tatuagem. Vou tirar o olho aqui, pronto. Se o cara não teve intenção, nossa, eu tô mesmo hoje com a cara esbugalhada, acho que é a posição do celular. Se o cara não teve intenção de fazer o mal, ou não quis matar ninguém, não quis pela sua vontade, vamos dizer assim, mas ele foi obrigado a ter que encarar essa situação, tem como você dar uma expiação para um cara desse? É ou não é? O cara não teve. Ele foi coagido, ele foi empurrado de propósito,
ele foi manipulado, ele vai ter expiação, o que, que ele vai fazer? Não tem opção. E é o que acontece com a esmagadora maioria dos jovens. Essa é a verdade. Existem sim aqueles que, por exemplo, têm raiva, aqueles que querem matar, aqueles que querem a destruição. Esses pagarão por isso, esses terão expiações. Agora, com quem vai ficar a expiação desses caras que, como soldados, mataram pessoas inocentes, na verdade, ou outros militares, ou pior ainda, né? Pessoas realmente que estavam dentro das suas casas, né? De quem que você acha que vai ficar todo o peso dessas expiações? Comandantes? Generais? Não aqueles que também foram coagidos, né? Aqueles que tomam decisão, como o próprio Putin. Toda a responsabilidade vai para as costas dele. Se você tirar o Putin desse contexto, não aconteceria isso tudo que está acontecendo. Tira ele do contexto. Hoje a gente não estaria vivendo nenhuma guerra. Claro que podem outros, por exemplo, um general que influenciou a cometer essas coisas, beleza, esse general também tem a inspiração dele, proporcional. Mas é importante a gente frisar que a ação que foi causada por conta desse do Putin, né, todas as consequências dessas ações serão de responsabilidade dele. Então imagina a inspiração dele. Imagina o tamanho da inspiração dele. Né? As pessoas que vão morrer, todas estão morrendo agora e vão morrer muitas pessoas. Eu falei que não ia ter terceira guerra mundial, mas vai morrer 50 mil pessoas. Essas pessoas vão entrar todas para as contas do Putin, entendeu? Por que que vocês acham que o Hitler, por exemplo, ganhou 1000 anos de cadeia sem ter, tecnicamente, matado quase ninguém? Porque ele em si, com as suas próprias mãos, ele não matou quase ninguém. Se matou foi um ou outro. Entendeu? Matou menos do que muitos bandidos aqui do Brasil. E ele ganhou 1000 anos de cadeia porque as ações dele fizeram com que muitas pessoas morressem. Milhares de pessoas ao longo do planeta. Outras passaram fome, ficaram órfãos, criou dificuldades financeiras. E todas essas consequências cairão sobre apenas um homem. Ou então, um homem mais alguns outros que são responsáveis dessas ações. Que seria, no momento, o Vladimir Putin. Então é o seguinte, é complicado essa história, né? Mas é bom a gente pegar esses pontos que estão em alta e dar uma estudada. A gente refletir sobre isso, a gente ver o que é o certo, o que é o errado, como a gente pode pensar até para as nossas vidas. Refletir agora, se você aplicar isso para você, você vai ver que todas as suas ações refletem também nas outras pessoas. Emmanuel fala isso no livro Fonte Viva, que você nem imagina como seus exemplos, as suas palavras, os seus pensamentos refletem nos outros. Então, quando você toma uma atitude que desregula a vida de alguém, a responsabilidade é sua. Eu sei porque eu passei por vários problemas nessa encarnação para colocar pessoas na linha que depois eu viria a descobrir que na realidade eu que desvirtuei elas em outras vidas, entendeu? Então faz parte isso, faz parte, né? Agora tá bom, vamos encerrar esse vídeo por aqui. Eu vou começar outro com outro tema, tá bom? Fazer mais um. Eu vou pensar num tema aí. Coloque aí, vai. Eu vou ler os primeiros 10 temas que vocês querem sobre esse tema, sobre esse assunto, para eu começar um outro vídeo, tá bom, galera? Vamos lá. Ou faço no mesmo, hein? Fale mais algum tema pra gente conversar. Vamos lá, sobre isso. Bom, pessoal, antes, enquanto vocês escrevem aí, eu vou falar pra vocês. A guerra, ela faz parte dos humanos. A gente nunca teve tão pouca guerra como hoje em dia. Se eu não me engano, tem mais de 2000 guerras já catalogadas. Então, se você voltar no tempo, você vai ver guerra, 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 guerra. E eram muito piores. Então, o que a gente está vendo agora é um momento de quase sem guerra. É muito, muito, muito tranquilo em relação às outras coisas. Mas, assim, é complicado, né? China e Taiwan, na verdade, eu não falei com o meu mentor ainda. Mas é uma situação semelhante. O líder da China não tá nem aí para nada, só pensa nele, nós só pensamos no Estado. Embora tenha uma coisa na questão da China que é interessante. Eu vou muito para a China, né? Para Taiwan também. Agora não fui mais depois do Covid. Mas eu tô com umas passagens, inclusive. Tive um sofrimento do caramba para remarcar a passagem, porque 25 pala a passagem pela Emirates, na classe executiva, não conseguia remarcar, consegui remarcar agora para junho. Agora vamos ver se vai dar certo, né? Mas o fato é que na China, as pessoas são satisfeitas com o governo. Você acredita nisso?
mesmo sendo realmente uma ditadura, mesmo você tendo um monte de regras, mesmo você não podendo fazer muitas coisas, a esmagadora maioria das pessoas é satisfeita com o governo. Porque parece que o governo trabalha meio que para privilegiá-los. Privilegiados mais ou menos, né? Mas a China não está nem aí para os outros. Tanto que ela está tomando território, está querendo pegar Taiwan, faz uma bagunça do caramba, está colocando ilha artificial. Mostra que os caras não estão nem aí. Mas os chineses em si não ligam muito para isso, não. Agora, uma região que está muito afetada é Hong Kong. Hong Kong, tá, os caras estão insatisfeitíssimos. Quando eu estava lá em Hong Kong, o taxista falou para mim, ele falou assim, meu, os caras não tem nada a ver com isso e agora ficam aqui querendo mandar na gente. Hong Kong era um ótimo lugar para se morar, agora está virando inferno, porque a China está fazendo pressão. Taiwan, nessa época, que é a última vez que eu fui lá, não tinha muito problema, entendeu? É, agora que começou, que a China, que sempre teve, né? Mas agora que a China está realmente de olho, né? Vocês estão falando aí, vamos ver os temas. Pastel de flango, sem garantia. Na China o Partido Comunista, mas tem meritocracia. As melhores cabeças estão no partido. Não, por exemplo, ó, olha o que aconteceu. Outro dia, eu estava lá na China e eu precisei trocar dinheiro. Aí eu fui no banco, eles não estavam mais trocando. Por quê? Porque o governo está começando a fechar essas coisas para poder controlar ainda mais as pessoas. Então você já não consegue mais. Antigamente você trocava dinheiro no banco. Você ia no hotel, ia no banco, pum, trocava em dólar. Hoje em dia já é bem mais difícil. Aí o que o cara falou pra mim, assim, ó, o cara do banco, ele falou, você tem que ir numa casa de câmbio. Aí beleza. Só que o cara é gente boa, o cara tinha morado na Irlanda, o gerente chinês. Ele falou, eu te levo. Aí ele me levou. Os chineses são gente boa mesmo, assim, de forma geral. Aí no carro, eu perguntei pra ele, eu falei assim, gente, se você começa a falar mal do governo, tem problema? Ele falou assim, ó, se você começa a falar mal do governo dentro do teu carro, com seu amigo, não tem problema. Mas se você começar a causar na internet, aí os caras vão lá na tua casa, entendeu? Ou seja, você tem uma liberdade, mas não é aquela liberdade, né? É uma liberdade daquelas. Mas, de forma geral, as pessoas até que são satisfeitas, porque, na verdade, é um povo que tá meio assim, no cabresto, né? Por isso que eles conseguem tão facilmente controlar o Covid, porque é um povo que obedece. Lá, eu sei porque eu tenho fábrica na China, né? É, se você, por exemplo, lá o governo fala assim, ó, você, na época do Covid, você só pode ir no mercado tal hora, eles te monitoram pelo aplicativo, então eles sabem aonde você vai, que horas você vai, e todas as situações com quem você tá, é desse jeito que funciona lá. Você não tem muita individualidade para fazer o que quiser, entretanto você não tem roubo, você tem uma certa, você tem bastante segurança, você, assim, fome eu não tenho tanta certeza, porque tem muito lugares que lá que ainda tem dificuldade com isso. Mas a China, em forma geral, não é uma sociedade ruim, não. Só que aqui, o que eu acho errado é como a China age com a sua política externa em relação aos outros países, entendeu? Isso não é legal, não. E outra coisa que é legal da China é que todo mundo acredita em espíritos. Qualquer chinês que você chegar e falar assim, você acredita em espíritos? Ele fala assim, não importa se ele é budista ou aquela outra religião, a taoísta, sei lá. Eles acreditam em espíritos, porque eles têm experiências assim. Eles têm uma espiritualidade assim bem ampla, sabe? Claro que eles não sabem exatamente como funciona, não é como a gente que tem esse conhecimento no mundo espiritual. Mas eles realmente acreditam. Eles acreditam em muito mais ainda. Eles acreditam em muitas superstições relacionadas a remédios. Por exemplo, é muito normal ainda na China o médico de farmácia natural, sabe? Você vai lá, ele faz umas coisas para a alma, tal, é normal essas coisas, existem mesmo. Então, galera, é o seguinte, muito obrigado por vocês terem participado dessa live. O assunto acabou, eu falei, mandem mais temas, mandem lá, pastel de flango, sem garantia. Aí não tem mais tema, vou falar sobre o quê? Eu ia falar sobre essa guerra terrível que está assolando aí o planeta. E lembrando, pessoal, não importa o que está acontecendo lá na Ucrânia, não deixe que isso desfoque a sua energia nem a sua vibração. Eles têm que passar por isso, vai fazer o quê? Se Jesus permitiu isso, quem somos nós para contrariarmos isso? Então deixa acontecer, acontecer, vai fazer o quê? É triste pra caramba, por isso, se você se abala muito com isso, recomendo você não ficar vendo essas notícias, você não ficar vendo esse tipo de coisa. Aí é melhor até você ver Big Brother, que eu sempre falo mal pra caramba. Entendeu? Então é isso, galera, muito obrigado, valeu. E até a próxima. Oh, quando terminar aqui, lembra de colocar o seu recado no anjo da guarda, hein? Que depois eu venho respondendo. Falou? Tchau.
Uhum.